Ismael e Souza, Evolução, última chamada. Gênesis Freitas Neto, GFP, última chamada. Categoria Sênior Marrom Absoluto, área de aquecimento. Atenção, senhores competidores, quem não estiver lutando ou sem função de habilitação, por favor, se retirar. Pessoal, está embaixo aí da área de premiação, ó. Vamos para trás da área de aquecimento, por favor.